A palavra de público foi dada pela presidência do Congresso de que fizéssemos hoje a reunião em plenário para que fosse aprovado o requerimento colocado em pauta, melhor dizendo, o requerimento da CPMI dos atos do dia 8. Mais uma vez manifestando a vontade daqueles que hoje, em tese, são acusados de terem alguma parcimônia com as atrocidades que foram cometidas no dia 8. Na verdade, nós queríamos a investigação. Hoje, que se completam 100 dias desde o dia 8, nós queríamos reforçar com a aprovação desse requerimento do CPMI para que fosse investigado a fundo e saber quem de fato foram aqueles que diretamente promoveram o quebra-quebra ou que de alguma forma solitiram ou estimularam que esses atos acontecessem. O encaminhamento dado aqui, ouvindo todos os lados, tanto de oposição quanto de situação, foi de que o presidente Rodrigo Pacheco, nesse momento, está reunido com as lideranças do governo e da maioria no Congresso Nacional para tomar uma decisão se atende a um requerimento assinado pelos partidos que compõem a maioria no Senado e na Câmara e nós da oposição, pleiteando que o respeito ao direito constitucional de nós que hoje estamos na oposição, estamos na minoria, de que é se utilizar um instrumento como a CPMI, um instrumento de minoria, e não pode simplesmente por um argumento de que a maioria está pedindo o adiamento da sessão, esse requerimento não ser lido. Até porque, neste exato momento, já foram atingidos os requisitos mínimos para que o requerimento fosse lido. Qual seja? Requisitos de quórum na Câmara e no Senado para a abertura da sessão. Portanto, está tudo completamente perfeito, em consonância com a Constituição, em consonância com a legislação, para que a leitura do requerimento do CPMI seja feita neste exato momento. Agora, se for tomada a decisão de adiamento desta sessão, é o que nós estamos aguardando, a decisão do presidente Rodrigo Pacheco, obviamente, vai ficar uma situação muito ruim, constrangedora, de que a palavra não foi cumprida e que hoje seria feita a leitura desse requerimento. A oposição, inclusive, se dispôs a autorizar que não houvesse o trancamento da pauta em razão dos vetos que estão trancando a pauta, que precisam ser votados antes de qualquer outra matéria, a oposição se colocou como favorável, desde que houvesse a leitura do requerimento da CPMI hoje, inclusive os PLNs que tratam, por exemplo, do piso da enfermagem, para que existam recursos para o pagamento dos enfermeiros, um ato ainda do governo Bolsonaro, que se passasse à frente da votação dos vetos para que fizesse justiça tanto aos enfermeiros quanto aos servidores públicos. Estou aguardando a minha votação de um outro PLN que reajuste 9% os seus salários. Então era o que está aqui aguardando agora a decisão do presidente do Pacheco, mas obviamente a oposição não concordou com o adiamento da sessão de hoje. Você cogita ir ao STF? A gente tem que aguardar qual vai ser a posição do presidente Rodrigo Pacheco. Eu, particularmente, entendo que ele quer fazer a sessão do Congresso hoje, porque ele já havia se comprometido, então se fosse a vontade dele, ele faria isso. Mas ele, na condição de presidente do Congresso, está pesando se atende ou não o requerimento da maioria dos partidos que assinaram pelo adiamento, ou se atende ao outro requerimento da oposição exigindo o seu direito constitucional de minoria para a leitura do relador do requerimento. O Senado não deu quórum, né? Até agora. Já deu quórum.
Brasil, são mais de 45 senadores. A oposição está se fazendo trabalho. Exatamente, já tem um quórum suficiente. Olha, certamente, se você não chegar à apresentação da sessão de hoje, como a oposição não concordou com a agenda, e aí as consequências disso, a gente sempre vai trabalhar para que haja um acordo. Então, sendo possível, certamente, na Câmara e no Senado haverá um trabalho diário de obstrução, de dificuldade na aprovação das matérias, de discussão de todas as matérias, inclusive o que não está na condição de nenhum senador individualmente ou deputado, que algum parlamentar busque o Supremo Tribunal Federal para trancar qualquer votação no plenário do Congresso Nacional até que seja lido o requerimento da CPMI. O senador, o presidente sinalizou uma nova data, se ele, de fato, não abrir a sessão, uma oportunidade de semana que vem, sinalizou... A data seria hoje, né, como o requerimento dos partidos que compõem a maioria da Câmara do Senado, não é uma data colocada no papel. O próprio presidente Rodrigo Pacheco tentou fazer acordo para que fosse votado na próxima quarta-feira. A sessão do Congresso acontecesse na próxima quarta-feira, com o compromisso, esse foi isso que ele está discutindo ali, acredito eu, com os representantes do governo, com o compromisso que assim que abrisse a sessão na próxima quarta-feira ele fizesse a leitura do requerimento da CPMI antes das votações dos PNM. Queremos CPMI! Queremos!